Uma vez com vocês, trazendo hoje um Hyundai Santa Fé. Falou? Dá uma olhada aí, o tapetinho tá aqui atrás. O que vocês acham da cor por dentro? Bonito? Né? Bacana, uma cor creme. Vamos ver o que tem aqui embaixo. Nada. Cadê a roda de reserva dele? Ok. Tá o hitch ali. Não tô vendo roda aí, cara. Os pneus estão bons. Muito bons. Isso aqui não estão tão bem assim. 2009 com 100 mil milhas, tá legal? Hyundai Santa Fé. Sujo pra caramba, olha aí. Trabalho que você vai ter limpando tudo isso aí. Airbag lá. Vamos ver aqui, ó. Isso tá aqui, ó. 2009 Hyundai Santa Fé SE, 4 portas, tal. SUV. All-wheel drive, eu acho que sim. Não sei, mas tá dizendo que vale quase 15 mil. Essas coisinhas que eles colocam na janela aqui, essas fitinhas amarelas e tal, falou? É pra deixar saber que precisa de gasolina, que nesse caso sim precisa, você viu? Amarela deve ser isso, gasolina. O azul, não sei. É o pessoal de dentro aí. 15 mil dólares, pessoal. Eu acho que tá caro. Falou? Esse carro que vende por 10 mil aqui no leilão. Se vale 15 mil na rua, tá legal? Na minha opinião, tá muito caro. 15 mil dólares, tá louco. Ah, vamos ver aqui. Tudo lado do pickup. Não sei que linha que é. Os freios estão enferrujados, pode ser porque está sentado há muito tempo, o vidro está quebrado, você viu? Um para-brisa desse aqui, meu mecânico chamou o cara, ele vem lá, coloca o para-brisa para nós, e vale uma média de 150, sabe? Por aí. É, foi eu tô mais ou menos. Estamos na linha 7 aqui. Parece que a transmissão está boa, tá bom? Aqui é um carrinho quebra-galho, falou? Eu não pagaria 15 mil nele, nesse estado assim, nem a pau, cara. Talvez depois que esteja limpinho e tudo. Ele tá com 100 mil milhas, né, cara? Usualmente você vai ver esses carros aqui com 100 mil milhas. Caso que o pessoal já sabe, né, cara? Deixa eu devagar aqui pra não jogar água no cara lá. O pessoal já sabe que vai. Já chegou na vida do carro, né, cara? Mas que gozado, cara. 15 mil. 15 mil dólares. Não dá, cara. Chovendo, tá frio. Eu tava na área aqui, falei, vou dar uma volta. Falou? Vou mostrar pra vocês as carrinhas. Já filmei o Hyundai Odyssey, filmei o Honda Civic. Dá uma olhada lá depois, pegar meu telefone aqui antes que eu esqueça. Tem conexão aqui pro USB, o iPod, auxiliary ali para o teu rádio, escutar sua música no seu iPod e tal. Legal? É isso aí. Então o aplicativo me disse aqui, ó, você pega aqui o aplicativo e falou que vale 15, mas eu não tô muito convencido não. Vou deixar a chave aqui pro próximo. Não tô muito convencido não, cara. Falou? Esse carro aqui, máximo 10 mil, cara. Eu acho que até aí é muito, cara. 2009 com 100 mil milhas, cara. Eu acho que é muito, cara. Até 10 mil é muito, me desculpa, cara. Esse carro aqui, cara, se 7, 8, pode ter certeza. Falou? Pessoal, muito obrigado por estar aí curtindo, compartilhando, inscrevendo-se no canal, deixando seu positivo. Se esse carro não é o carro que você gosta, por favor, não vai lá e me deixa negativo, tá legal? Porque Dá pra você, não tem problema. É que me pediram, falou? Fique com Deus, todo mundo, a gente conversa na próxima. Tchau, tchau.